E aí, lenda? Tudo bem? O que que tu tá sabendo de mim aí? Fiquei curioso. É, acontece, né? Então, eu tava fazendo uma joalheria. Primeiramente, a pergunta, você sabe o que que eu faço? Não. Tem certeza? Eu sei que tu faz corrida. Ah. E só. Tem certeza? Ué, eu tenho. Jura, juradinho? Aham. Uhum. Tá bom. Que é isso? O que significa esse dedo aí? Eu tava fazendo joalheria com um pessoal aí. O pessoal que a gente tava lá naquele dia lá que foi sequestrado, tá ligado? O Churupita? Não, o pessoal que sequestrou a gente. Ah. Eles são amigos da minha família. Eita! E aí? Dentro disso, eles me pediram desculpa e tal, pelo que aconteceu, não sei o que, não sei o que lá. E aí, eles falaram que a sua rapaziada tava atrás deles. Que rapaziada? O Churupita? Não, a sua rapaziada, a rapaziada que você trabalha. Mas eu não trabalho pra ninguém. Enfim. Cê é louca, aí sim, hein? A rapaziada que você trabalha, tá ligado? Falou uma tal de Thaís, que disse que trabalha com vocês. Meu Deus. Disse um tal de Azulejo, que você estava atrás deles, tá ligado? E aí, eles pegaram e ficaram, tipo, meio na defensiva. Oi. E aí pegaram e... Eu tô fazendo corrida. E aí desconfiaram porque o Ninja ligou pra ele, pro Silva, e disseram que tentaram pegar o Silva, alguma coisa do tipo assim. Eles disseram isso na Jojo. Na Jojo não, no Fleca. Tem 2 dias atrás. Eita. É que eu não entendi muito bem. É, pois é. E aí disseram isso, tá ligado? Eu falei, nossa, não acredito nisso. O quê? O quê? O que é que tu não acredita? Não, eu não acredito que, tipo, tá rolando essa causada toda, tá ligado? Me botaram nesse meio aí que eu não conheço ninguém que você falou aí, não. Azulejo, o único azulejo que eu conheço é esse aqui, ó. Uhum. De parede. Entendi. E aí foi isso. Não sei se eu devia estar te contando, tá ligado? Não, é. Mas que eu tô mal falado, né? Pelo que parece. E por que que tu tava fazendo coisa com o cara que te sequestrou? É uma longa história. Eita. Bom saber, então, que você tá com nossos inimigos, né? A questão não é inimigo, tá ligado? É a questão que eu cheguei e falei pra eles, mano, a parada não era com vocês, tá ligado? Quem tinha que ter tomado a atitude, quem a gente tava conversando, era o Silva, não era vocês, tá ligado? Então, eles falaram que erraram nessa parte, porque teve uma conversa aí, e aí eles pegaram e me falaram... E vieram me pedir desculpa por esse motivo, tá ligado? Ai, que bom que eles te pediram desculpa, minha Tinkerbell, você não merecia aquilo. Enfim, nossa, fico muito feliz. E aí eles me pediram desculpa por causa desse motivo, e aí, tipo, não precisava, porque quem te... Ah, porra! Policial! Bem feito, porco fardado. E aí quem precisava ter falado alguma coisa não falou nada, tá ligado? E que dentro disso... Né? Exatamente. Ele que precisava ter tido alguma atitude de ter chegado e falado assim, pô, não precisa não, rapaziada, a gente só tá conversando aqui, tá ligado? E tipo, a gente tava na frente do hospital, mano, o que que ia rolar de diferente na frente do porra do hospital? Acho que ele ficou com medo de sair como chacota. Calma, rapaziada, é só pra irritar ela, mano. Relaxa, velho. Você tem certeza que você tá aí, ô Thay? Que eu tô aqui, não tô te achando no açougue. Você pegou eu aqui, eu tô indo pra favela. Ah, mano, tá me fazendo com cara de bobo, né? Tá brincando comigo, né? Ai, agora eu não sei se eu conto. Pesou minha consciência, rapaziada. Vou contar, cara, é lógico. Ai. E aí, Todinho, que houve, mano? Olha, teu cabelo tá crescendo. Visual, tá crescendo. Aí, que bom, pô. Tá bonito, pô. Ô, Thay, agora todo mundo sabe de onde eu sou, Thay. Como assim? É... Sabe que eu fico com uma mulher, né? A Julie. Não sabia disso, não. Bom, eu fico com ela, né? Uhum. E aí, lembra o pessoal que me sequestrou? Lembro, o Guidião lá. É, ela tava fazendo uma joalheria com esses caras, tá ligado? E aí, os caras falou o quê? Falou que eu trabalho pra alguém. Uhum. E aí ela perguntou, né? Como que você descobriu que ele trabalha pra alguém e tal? E ela, você acredita que eles falaram? Que eles falaram? A Thaís falou pro Azulejo. Meu Deus. Que a gente tava atrás deles. Meu e que eu tava atrás deles. Mano, eu espero que seja mentira, Todinho. Eu não acredito nisso, não. Eu pensei nisso também, aí eu pedi pra ela repetir, ela falou isso tudo. De novo. Meu Deus, Todinho. Você acredita? Ela e aí contou pro Azulejo o bagulho da nossa faca. Não, ela... Foi o seguinte, porque ela não sabia de nada de mim, entendeu? Sim. Eu nunca explanei nada pra ninguém. E aí ela chegou hoje me perguntando se eu era fazia parte de alguma família pra me tomar cuidado, porque... Aí contou essa história. Caralho, nem eles sabiam, né? Porque eles tinham perguntado pra Thaís, eu acho, de onde você era, não foi? Pra alguém que eles perguntaram. Aí parece que a Thaís falou que eu trabalho com ela, tá ligado? Pro Azulejo. E que a gente tava atrás dos caras. E agora, eu não sei o que tu faz, né? Tem que ver o que ela vai falar aí. Tem que entender o lado dela. Porque foi isso que chegou no meu ouvido. Caralho. A gente tem que ver isso aí, né? Ver o lado dela, ver o que aconteceu a história mesmo. Quem é aí? Quem é de touquinha aqui? Pois é, eu tô sem chão. Quem é aqui de touca? Tô sem chão. Tá falando, não tá dando pra ouvir, não. Não estamos te ouvindo, não, doido. Tô sem chão. Salve. Agora eu fui explanado, agora todo mundo sabe de onde eu sou. Caralho, mas por que a Thaís iria... Porra, fala pro Azulejo que a gente tava atrás de uns caras. Pois é. Às vezes ela deu algum TK sem querer, tá ligado? Não existe isso. Como que vai dar um TK sem querer? Nossa, a gente tá atrás dele, tá ligado? Porra, TK é isso. Porque no dia que eu fui levar ela no Fleca lá, ela até falou sem querer. Eu deixei ela, ela falou assim, ela passou a rádio pra mim. Ela falou, velho, deixa minha arma na favela. Eu falei pra ela, meu, cuidado pra falar a favela aí, porque eu... O povo ouvi, já vim encher o saco e dei palito. Mano, ela tem que tomar mais cuidado com isso aí, mano. É, tem que ver o que vai resolver aí, né? Porque eu fui explanado agora. Me botaram na boqueta, Ubiru. Boqueta que te colocaram. Eu vou te contar o que aconteceu. Eu fico com uma mina, né, Ubiru? Eu fico com uma mina, né? E aí, ela não sabe de nada de mim, assim, que eu sou bem reservado, né? Sigiloso, né? Sim. E aí hoje ela falou assim, precisamos conversar sério. Descobri algo de você. Aí beleza, né? Aí é que você tava fora esses dias, mas me sequestraram, tá ligado? E aí, ela foi fazer uma joia com esses caras que me sequestraram. Mas não é o pior da história, meu amigão, esse daí. O pior da história é o seguinte. Ela falou que eles falaram pra ela bem assim, Ubiru, ó. Eu sei que o Todd trabalha com a Thaís. Ixi. E eles estavam atrás da gente. Ixi. Aí ela falou, né? Que perguntou, que ela não sabia. Aí eles falaram assim: a Thaís contou pro Azulejo que a gente estava... Tipo assim, que a gente, né? Ela falou que nós estava atrás dos caras que me sequestrou. Você acredita, Biro? Cara, e ainda falei... A Thaís não pode ter dado uma bola... É, então. Eu espero que não. Eu espero como... Mas como que eles iam falar isso do nada, Biro? Nossa, então, meu Deus. Tem que ver, vamos esperar a Thaís. A gente vai ter que chamar a Thaís na chincha. Na chincha. Nós vai ter que, mano, terrorizar ela, papo reto. Vamos ver o que ela vai falar, né? Porque... então. Tem que ver o lado da história, né, mano? E agora... Se for verdade, isso daí não foi legal. E agora eu tô explanado, né, Biro? Agora ela sabe, né? Sim, e agora os caras sabem também que você tá atrás dele, então... Se ela tiver feito isso, eu mesmo vou dar PD nela. É sério? Eita. Caraca. Calma, Birão. Ah, meu, isso não é uma coisa que eu aceito, tá? Pois é, eu fiquei incrédulo também quando passou nos meus ouvidos isso. Birão, não é possível, tem que ser um mal entendido. Eu espero que seja mal entendido. E outra, o que ela tava andando com o Azulejo? Ah, eles ficam. Eles namoram. Eles ficam? Eles namoram? Uhum. Quase isso, eu acho. Nossa, você tem que ver, né, Tia, que lá dela... É, porque mesmo ela pode ter soltado sem querer, né? Mas e aí? Mas como que solta sem querer? Ah, a gente tá atrás deles. Vai dar, né? Tá ligado? E o pior é que eu queria muito que eu tivesse inventando isso tudo, mas foi real, velho. Acabou de acontecer. Pior que esses dias de madrugada, esse mesmo Guidião pegou ela também, pô. Ela mandou até foto aí, vocês viram? É verdade, esse Guidião sequestrou ela. Sequestrou ela, rapou a cabeça dela e saraiou com a menina. Ele deixou ela careca, ele disse que... Ela falou que ele ia matar ela se não fosse o filho dela estivesse lá. Ele ia matar ela. Porque pelo que ela falou, ela já namorou com esse Guidião aí, ô. Cala a boca, Felipe. Caraca, viu? Caramba. Pois é, tem que passar isso tudo pro chefe também, né? É, tem que chegar no chefe. Deixa eu pegar um chuau ali, peraí. Caramba, eu não tenho nem palavras pra falar. Não, eu também não. Eu fiquei em choque quando eu escutei da boca da mina que eu fui. Caramba. A mina que tu fica é de onde? Então, eu nem sei, velho. Eu nem pergunto esses trem. Né? Eu nem pergunto. Ela falou que é, tipo, aliado deles, assim... Então, eles até pediram desculpa pra ela e tal. Mas a mina que tu fica tava fazendo fleca com eles? Ou ela deve ser de alguma facção. É, ela deve ser de alguma facção. Se ela tá fazendo, ela é de facção. De pista não tem como ela fazer, entendeu? Mas eu quero é meter, velho. Eu não tô nem aí pra quem que ela é, não, velho. Não, eu sei, eu tô falando pra saber de onde que ela é, entendeu? Mas agora o problema é que agora ela sabe de onde eu sou, né? Vou ter que matar ela. Verdade, mas não é só ela, os caras também sabem. Os agora todo mundo sabe, a casa caiu. Caralho. E os caras podem até vir atrás de você de novo, porque agora eles sabem com quem você anda e que você tá atrás deles. Não só dele, como de nós também. Como de nós, exatamente. Porque, ó, no dia que esse Guidião tava na praça ali, eu fiquei mó tempão parado esperando ele sair pra sequestrar ele não saiu. Será que foi por isso que ele... Não, mas eu só falei pra mim ficar por cima aqui, rapaziada. Deve ter falado que trabalha com o TODYNN e ele foi lá e sequestrou ela, tipo, porque falou que eles estavam atrás dele. Então, mas pelo que eu entendi, o Azulejo não é dos caras. O Azulejo é do colete. Esses caras não são do Azulejo, porque ela falou bem assim, ó, que o Azulejo contou pros caras que nós estava atrás deles. Então... Entendeu? O Azulejo é do colete. E esse Guidião, ela me disse que era do 2D, não foi que ela falou? Que era do 2D. Caraca, que situação ela se envolveu, hein? Ela contou pro cara do colete e contou pro cara do 2D. Foi boca aberta. No caso, foi o Azulejo. Confiou no cara errado. Nossa. Essa situação aí me deixou pensativa. E agora, rapaziada? Vamos ter que esperar ela chegar aí, né? Vamos esperar o chefe aqui e vamos ver o que vai acontecer disso aí. Vamos ver o lado dela aí. Não foi legal isso aí que ela fez. Cheguei esse robôzão. É meu, Birão! Seu? Quer dar uma volta? Uhum.